A música de hoje vem através da voz doce e meiga da querida Emily Siang. Ela já teve a oportunidade de mostrar seu talento para o Brasil inteiro, né? Pois é. Ela mostrou ainda, menina. Hoje, mais experiente, vem provando cada vez mais o seu potencial. É um enorme prazer recebê-la mais uma vez aqui no Você em Dia. Vamos saber de todos os projetos aí da Emily. Muito boa tarde, bem-vinda, Emily. Boa tarde, Jaque. Boa tarde a todo mundo que está aí assistindo. Gente, como eu tô feliz em estar aqui mais uma vez. Quero mandar um beijo para todo mundo aí que está nos acompanhando. Postei lá no Instagram, o povo ficou, Jaque, todo mundo feliz. Ai, que eu ia que estar aqui, porque, meu Deus, eu postei lá, né? E o pessoal tá tudo compartilhando. Gente, muito feliz que vocês estão aí nos acompanhando. Um beijo pra tia Jane, né? Ah, menino, se você mandar um beijo pra tia Jane, você vai tia ouvir. Jane, um beijo, tá aqui nos assistindo. Oh, um beijo pra senhora. Hoje é o dia das corações, mães. Corações. A mãe do Marco hoje levou beijo. Maninha levando beijo. Manhã também, manhã. Um beijo pra senhora, Sheila, pra vovó, Sheilinha. tia Lelé, todo mundo que tá lá assistindo. Tia Alda, vixe, minha gente, se eu falar todo mundo... É muita gente, né? Muita um beijo gente, pra muita família gente. inteira. Emily, que esteve aqui em outros momentos no programa, inclusive fez um especial, Você em Dia Kids, ainda menina, hoje já está aí com novos projetos, sempre acompanhada, muito bem acompanhada Pelo do papai, né? É. Que é também super talentoso. A família da Emily, gente, ela é toda talentosa, é toda de músicos, né, Emily? Todo mundo canta. E quem não canta, toca. E às vezes tem gente que faz os dois. É verdade. É sempre assim, lá na família. É isso. E me fala dos projetos aí. Então, gente, a gente veio aqui, na verdade, lançar a minha música nova, que é essa que tá aí no fundo, aqui no seu programa. Tô muito feliz, a gente lançou, ela já tá com mais de 150 mil visualizações. Que isso! E eu tô muito feliz, muito chocada, e eu tenho certeza que Jesus vai alcançar muito mais pessoas através desse louvor. Vai. A gente vai cantar ela aqui já, daqui a pouco. Tá linda demais, o clipe incrível, é uma produção maravilhosa, é um clipe com história. De uma família aí que perde um ente querido, né? E muitas vezes a gente se desespera em um momento desse, mas o Senhor sempre mostra o seu cuidado. E essa canção, na verdade, o clipe retratou essa história, mas a canção se encaixa em muitas áreas das nossas vidas, né? Muitas vezes a gente se encontra em situações de desespero e a gente acha que é o fim. Sim. Mas Jesus vem sempre nos acalentando, nos mostrando que Ele está conosco. E nós viemos lançar essa canção aqui no seu programa. Ai, que linda! Gente, ó, vou te falar. A música que realmente vai tocar o coração, assim como tudo que a Emily faz, toca o coração, né? Pelo amor, pela inspiração que ela tem. E ela já estava passando o som e todo mundo emocionado aqui nos bastidores. Ontem a nossa editora já falou, não acredito, a Emily vai. Ai, eu vou me emocionar com essa música. Ei, Elisa? Então, assim, a Emily, ela é pura emoção, né? Tão jovem e tão talentosa. Escolhe uma música para cantar já pra gente, para deixar o público de casa na expectativa. E já esse lançamento. Vou cantar a minha primeira música, meu primeiro lançamento, que tem meu coração, que ela foi lançada no dia do meu aniversário, foi meu presente de aniversário. E nós vamos cantar ela aqui. Olha eu contigo aí. Tá disponível, gente, em todas as plataformas digitais. Quem quiser ouvir, o clipe também no YouTube. Entrei no meu quarto e então dobrei os meus joelhos e em oração tentei dizer a Deus o que passava, mas não consegui falar, apenas chorava. E eu questionei e disse, por que tem que ser assim? É batalha atrás de luta, não parece ter um fim. Mas de repente ouço uma voz me chamar, dizendo, já te ouvi, agora escuta. E o Senhor te diz assim, olha eu contigo aí, meu filho. Não está vendo que sou eu que estou fazendo isso? Olha eu contigo aí, meu filho. Pra minha promessa
ser sacrifício. Não foi você quem me pediu pra cuidar de você. Disse: Senhor, cuida de mim. Estou fazendo isso. Estou honrando com você meu compromisso. Olha, eu contigo aí. E eu questionei e disse: por que tem que ser assim, Senhor? É batalha atrás de luta, não parece ter um fim. Mas de repente eu ouço uma voz me chamar, dizendo: eu já te ouvi, agora escuta. Olha, eu contigo aí, meu filho. Não está vendo que sou eu que estou fazendo isso? Olha, eu contigo aí, meu filho. Pra minha promessa acontecer é sacrifício. Não foi você quem me pediu. Disse: Senhor, cuida de mim. Estou fazendo isso. Eu estou honrando com você o meu compromisso. Olha, eu contigo aí. Lembrar, só se lembrar daquela vez que estava dando tudo certo e de repente deu errado. Fui eu que vi você se aproximando do pecado. Lembrar, só se lembrar quando todos te abandonaram e você se viu sozinho. Fui eu quem te tirei pra pôr de volta no caminho. Lembrar, só se lembrar daquela luta que feriu teu coração. Ela vai servir de testemunho para a multidão. Então não se preocupa mais, só dependa de mim. E veja tudo isso como experiência. Eu vou tirar, vou arrancar tudo que te afasta da minha presença. Meu filho, não está vendo que sou eu? Olha, eu contigo aí, meu filho. Pra minha promessa acontecer é sacrifício. Não foi você quem me pediu. Disse: Senhor, cuida de mim. Estou fazendo isso. Estou honrando com você tudo aquilo que eu te prometi. Olha, eu contigo aí, meu filho. Olha, eu aí. Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você tá aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore,
Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Para você, tá? Para você que está acompanhando, tudo vai passar. Com a nossa grande atração de hoje, a Emily, que vai lançar a partir de agora uma nova canção com clipe. E vocês já estão conferindo aí a música nova que é Eu Sei, não é isso? Isso aí, Eu Sei, meu novo lançamento, lançado lá pela gravadora Toda Music, né? Quando eu vim aqui da última vez, eu ainda não tinha contrato com a gravadora. Olha, e era um dos meus maiores sonhos, né? E Deus realizou esse sonho. Na verdade, o meu sonho era justamente essa gravadora, que é a Toda Music. Eu orava por essa gravadora para que Deus me desse a oportunidade de poder assinar contrato com eles. E Deus realizou esse sonho. Hoje eu sou cast da gravadora Toda Music, que é uma das maiores gravadoras gospel do Brasil. Já lançaram várias músicas minhas, né? E o meu último lançamento, né, o mais recente, é Eu Sei. Esse que tá passando aí, pra vocês verem um pedacinho do clipe. Coisa mais linda, gente. Que está eu me emocionei no YouTube, muito. Né? Na verdade, essa música, quando a gente escolheu, né? Ela veio como um presente. Sim. Porque é uma letra muito linda do Misaías Oliveira, que é um compositor bem renomado da gravadora, né? E eu fiquei apaixonada. Logo quando eu ouvi, eu já fiquei apaixonada por essa canção. Eu disse, tem que ser essa. Então tem vamos que ser essa. cantar ao vivaço agora? Vamos cantar, gente. Eu sei, gente. Antes de eu cantar, quero dizer que, gente, está disponível nas plataformas. Ouçam lá, Spotify, Deezer, todas as plataformas digitais. No YouTube também o clipe completo no canal da gravadora. Então não percam, vão lá assistir. Postem também, me marquem lá no Instagram. Sim, viu, tá Jaque? passando Meu na Instagram, tela aí, inclusive. Emily Siang. Me marquem lá ouvindo. Também assistindo aqui o programa com Jaque, com Lohan. Tá sendo lindo, incrível. Vamos lá? Eu sei. Pouca gente sabe, pouca gente vê as guerras que eu enfrento, os traumas que eu carrego e ninguém consegue resolver. Tem dias que chego a pensar que não vale a pena lutar e que é bobeira acreditar que o Senhor ainda está aqui e que a promessa não chegou ao fim. Tem dias que eu busco forças na fraqueza pra manter a alegria. Eu sei que tudo vai ficar bem. Eu sei que Deus ainda investe em mim. Eu sei que essa noite vai passar e logo chegará a minha vez. Eu sei que vale a pena esperar e que nada nesse mundo pode apagar a minha trajetória. Viverei cada momento da história. Eu sei que tudo vai ficar bem. Eu sei que Deus ainda investe em mim. Eu sei que essa noite vai passar e logo chegará a minha vez. Eu sei que vale a pena esperar